Oiê! Eu vim mostrar para vocês um modelo de estimulação da linguagem. Tá aqui com o vídeo da LOL. Vocês percebem que ela repete o mesmo som diversas vezes? Né? Então ela fala ai, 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 e a filha naturalmente imita esse som. Né? Então você não precisa pedir para a criança imitar você. Se ela tiver o repertório de imitação, ela vai te imitar, contanto que você repita esse som diversas vezes. Né? Então a gente fala o nome das coisas, a gente usa onomatopeias, a gente repete muitas vezes. Né? E se a criança tem esse repertório, ela vai te imitar. Mas caso você perceba que a criança não tem repertório de imitação, ou seja, que ela não te imita espontaneamente, aí precisa de avaliação.